Referência em educação, o Cezaninho atende crianças do berçário ao primeiro ano do ensino fundamental, com turmas nos períodos da manhã e à tarde, além da opção de período integral. E agora, acaba de inaugurar o seu novo berçário, um espaço amplo, climatizado, dotado de área livre, área de alimentação, espaço de lazer e, claro, muito aconchego. Hoje para apresentar para vocês o novo espaço dedicado ao berçário 1 e 2 do colégio, do Cezaninho Educacional. Esse espaço foi planejado especialmente para crianças até 2 anos de idade e é um espaço bem amplo, bem aberto, onde eles podem crescer, brincar, engatinhar, correr, pular para lá e para cá. E possam ser aqui muito felizes enquanto eles se desenvolvem. Eu poderia dizer que a marca do Cezaninho, e por consequência aqui do berçário do Cezaninho, é o aconchego, é o carinho, o amor que essas meninas têm pela causa da educação, pela dedicação às crianças pequenas, que é a escolha delas. Para trabalhar aqui no berçário tem que gostar muito e isso é muito transparente, a dedicação delas, né? Esse aconchego, carinho, acolhimento, que é uma marca, uma das principais marcas do colégio, em especial aqui no berçário do Cezaninho. Única que nós temos de fazer a educação acontecer em base sólida, sim, com tudo isso que vocês estão vendo aqui, que foi cuidadosamente, carinhosamente planejado, projetado para bem atender as crianças, mas sobretudo nesse trabalho de alma que se faz com as crianças, de alma e coração à frente de todas as ações. Confiança total e completa, porque as professoras que trabalham aqui, eu posso dizer isso porque eu também trabalho aqui no Colégio Cezane, elas tratam essas crianças como príncipes e princesas, elas têm muito amor, muito carinho, então eu vejo que esse espaço novo ainda para elas veio só aumentar, colaborar esse carinho, esse amor que já existe, que está presente no dia a dia do Cezaninho. Estou na família, na equipe Cezaninho, há 5 anos, atuando no berçário 1. Estamos ampliando esse novo espaço, né, inaugurando hoje, pensando no conforto, no desenvolvimento, um espaço amplo, climatizado para os nossos bebês. Está maravilhoso, bem amplo, arejado. O Cezaninho, a minha filha, eu tenho uma de 6 anos, que está aqui desde 5 meses, e agora estou com a Helena de 8. É uma família maravilhosa, não tenho o que reclamar. As meninas cuidam com muito amor, muito carinho. É maravilhosa a escola. Meu filho adora escola. Tenho meu filho mais velho, que está com 15 anos, já está lá no Cezanão, vai se formar esse ano, nono ano. E agora estou com o pequenininho aqui de novo. E é uma grande satisfação começar tudo novamente aqui, desde o Cezaninho de novo. Música.